Fala pessoal, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo da Central do Técnico. Eu sou o Daniel, um dos instrutores da CT, e hoje nós vamos trazer um unboxing de uma ferramenta top aí que chegou pra gente, que nós vamos mostrar em próximos vídeos aí funcionando, tá bom? Para vocês verem aí se compensa, se não compensa essa ferramenta. Então, antes de ver o vídeo, se inscreve no nosso canal, ativa o sininho, dá um like aí, vê se vocês gostaram aí do vídeo, deixa seus comentários, porque aqui a gente só traz conteúdo de qualidade para vocês, beleza? Vamos pro vídeo? Pessoal, aqui nós temos uma nova ferramenta da Mechanic que chegou aí pra gente esses dias, tá? A IT3 Pro. Olha que bacana. Vamos abrir ela aqui e aí nós já vamos mostrar pra vocês como que faz pra ela funcionar e pra que ela funciona, né? Olha que legal. Então, que bacana, hein? Bem embaladinha. Vamos tirar esse plástico aqui para mostrar. Agora, quem já tem aí, quem recomenda, deixa aí nos comentários. Por quê? Eu vou mostrar o que a gente usava antes de ter ela. Agora, os próximos vídeos vão vir com esta nova ferramenta. Tá? Olha que bacana. Para que ela serve? Essa ferramenta é uma ferramenta que serve para pré-aquecer a placa e separar e juntar as placas dos aparelhos. Então olha que legal, ó. Essa plaquinha aqui, ela serve para o 12, 12 mini, 12 Pro e 12 Pro Max, tá bom? Tem um ajuste de temperatura aqui, as presilhas para prender, tá bom? E além disso, vamos ver o que mais veio aqui, ó. Olha que legal. Vem o suporte para PCIe e NAND, tá bom? E para os processadores. Também para o Face ID, para fazer o trabalho em cima deles. Olha que legal. Essa outra aqui. Mais um adaptador. Vamos ver a próxima caixinha aqui. O que mais que veio com essa bonitona aqui? Ah, ó, legal. Ó. Suporte pro X, XS, XS Max, 11, 11 Pro e 11 Pro Max. Também para a gente estar fazendo o pré-aquecimento, tirar as placas e colocar novamente. Ainda tem o suporte para o 13, 13 mini, 13 Pro e 13 Pro Max. Muito bacana, e vem bem completinha. Faltou 14, né? Mas vai demorar um tempinho para chegar ainda para a gente. E o mais legal dessa ferramenta, gente, além dessa ferramenta fazer a separação das placas, o aquecimento para a gente separar elas, e para juntar novamente, ela ainda tem os stencils, onde quando a gente faz o reballing da interposer, nós ainda apertamos para aquecer e ela já derrete a solda e forma as esferas. Então é um negócio bem interessante aí, que pode facilitar muito o dia a dia aí desses trabalhos. Beleza? Ainda vem aqui o cabinho para ligar ela na tomada, tá? Com o adaptadorzinho. Isso é bom porque tem várias ferramentas da China que vem com essa entrada aqui ou outras entradas, e a gente tem que ficar comprando adaptadores, tá bom? Então, é uma ferramenta muito top que chegou aí pra gente para estar utilizando no nosso dia a dia e também nos cursos aí de reparo avançado da Apple. Beleza?
antes dessa ferramenta aqui, nós também usávamos esta outra aqui, olha. Você vê, essa aqui novinha, não tem nenhuma marca de fluxo, né? Aqui, ó, sujinha, que a gente estava usando aí há um tempinho, né? Ela tem também as plaquinhas para estar fazendo a separação aí das interposers até o XS Max e o 11. Então, aqui, por exemplo, ó, 11, 11 Pro, 11 Pro Max e XS, XS Max e XS Max. Então, olha que legal. Nós usávamos essa. Quando nós tínhamos que fazer um 12, olha o que a gente precisava fazer. A gente precisava tirar, e ela está colada. Eu preciso dar uma aquecidinha para descolar as partes por causa do fluxo. Aqui, pronto. Consegui. Para fazer o 12, o que nós estávamos fazendo? Tirando os suportes e fazendo diretamente aqui, tá? Na última chapa. E mesmo assim, a gente ainda tinha que dar uma dobradinha na orelhinha do terra, tá? Do 12. Então, acabava ficando um pouco improvisado, né? Para a gente estar fazendo o 12. A partir de agora, a gente já tem as ferramentas mais certinhas aí para estar fazendo os trabalhos. Então, no geral em si, cada vez mais que vai chegando os aparelhos novos, nós temos que estar evoluindo com as ferramentas junto, tá? E para fazer o rebalhing, a gente não conseguia fazer diretamente na pré-heater. Nós precisávamos de extensos à parte. Por exemplo, ó, aqui, extenso do 11 Pro Max, ó, extenso do 12, tá? Vamos tirar aqui para vocês verem. Olha que bacana. Extenso do 12. Então, cada vez mais a gente vai evoluindo, vai pegando novas ferramentas que vão facilitando o nosso dia a dia para estar fazendo os trabalhos. Beleza? Pessoal, quem já usa essa máquina aqui, dá um oi aí pra gente, fala pra gente se é boa, se não é. Nós vamos testar aí nos próximos vídeos. Essa daqui é excelente, porém não tinha o suporte pro 12, tá? Eu adorava essa máquina aqui. Agora, tem muita gente que usa a Meijing CH5 com as bases à parte. Essa daqui me pareceu mais em conta. Só vamos testar, vamos ver se ela é top mesmo, se ela é bacana, pra gente estar executando os trabalhos. E para você que quiser fazer aí mais treinamentos, pegar aí a parte avançada de reparo da Apple, porque tem muita gente que tem medo ainda de separar essas placas, fazer o conserto, depois juntar elas de novo, saibam que nós temos um treinamento exclusivo aí para trabalhos avançados aí da parte da Apple, tá bom? Então, esses trabalhos exigem mais ferramentas, exigem mais conhecimento e nós estamos aqui justamente para auxiliar em toda essa parte que vocês precisarem, beleza? Então, se você gostou do vídeo, dá um like aí pra gente. Se você ainda não é inscrito no nosso canal aí da Central do Técnico, se inscreve, porque aqui a gente só traz conteúdo de qualidade para vocês. Valeu, pessoal! Até a próxima!